Cadê? Pablo, aqui. Boa noite. Sou a Fabíola de Goiânia. Eu gostaria de saber como que eu desbloqueio emocionalmente após ter tido uma loja e quebrou. Eu quebrei. E, com isso, eu trouxe até umas mercadorias que tinham ficado para conseguir esse desbloqueio. Repete só a pergunta. Como? Como desbloquear emocionalmente após eu quebrar, né, ter uma loja e quebrar. E Você quebrou quando? em 2016. 2016 você não quebrou? Olha o que você está perguntando. Como é que eu desbloqueei? Você não quebrou em 2016. Você está quebrando todos os dias desde essa data. Certo. O que é não sair dessa emoção e não resolver isso? É quebrar todos os dias. Você está tendo resultado com isso? Não, então liga um botão que começa com F. E o final é Si. Tem que soltar isso. Aí você ficou com dívida, não ficou? O que você tem que fazer? Eu te expliquei hoje. Renegocia, corta o lifestyle, baixa a pressão e vai aumentar a receita e sai disso. Larga o peso. O que é ressignificar? Você estudar a história do Soichiro Honda, quebrou 10 vezes. O cara faz jato hoje, a empresa, né? Que não está aí mais. Empresa, maior vendedor de moto do mundo e uma das maiores marcas de carro do mundo. O Soichiro Honda quebrou 10 vezes. Você quebrou quantos? Uma vez. Ué, uma vez tá bom demais, ué. Vamos quebrar a segunda. Você não dá oportunidade nem para quebrar a segunda. Certo. O que você vai fazer? Ligar o botão do F. Falar o seguinte: isso aí não me representa mais. Na verdade, você já quebrou muitas vezes emocionalmente com a mesma história. Sim. Então, você desconecta disso emocionalmente. Se perdoe. Você precisa de liberar o perdão para você mesmo. Certo. Se você se perdoar agora, fala assim comigo: eu libero perdão sobre a minha vida. Sobre a minha vida. Eu já não posso fazer mais nada. Eu já não posso fazer mais nada. A não ser me desconectar desse negócio. A partir de agora, eu renovo as minhas energias. Para gerar novas receitas. Para honrar os compromissos. E entrar num novo negócio. E desfrutar. De cada fase. Com simplicidade. De uma criança pequena. Fala assim: essa história não tem mais efeito. Sobre o meu agora. Fala: eu desconecto. Eu me desconecto. Definitivamente. Dessa história. Só isso. Certo. Vira, acorda amanhã louca para levantar e sair quebrando tudo para fazer um novo. Eu entrei no SPR sem condições, eu entrei com ousadia e entrei também no jogo da vida. O que você faz? O que você vai fazer com isso? Só joga essa carga, tira das costas. Você acabou de fazer verbalmente. Você vai fazer fisiologicamente. Certo. Você vai ganhar velocidade, vai ganhar tração para você prosperar. Certo. O que você vai fazer? Viver o novo, conectar com gente nova. Pega essa mãozinha aqui, ó. Novos caminhos te levam a novas pessoas que te dão novas ideias, que te dão novas ações e você vai colher novos resultados. Tá aqui. Novos caminhos, novas pessoas, novas ideias, novas ações e novos resultados. Tá na sua mão esse negócio. Então tracione isso, apareça, exploda, toca o terror na terra. Fechou? Fechou. Aí eu trouxe essas mercadorias para mim conseguir, né, vender para pagar todas. Quanto que vale essas duas malas? Não só são essas duas, ainda tem mais duas. O que tem dentro da mala? São pijamas da Sonharte e sutiãs. Esses pijamas estão aí desde 2016? Desde 2016. Quanto que tem de mercadoria aí? Com essas e o do carro, em média, eu estou fazendo uma previsão, mais ou menos, uns 20 mil. 20 mil? Eu passei por situações assim que eu falo que eu sou um milagre de Deus. Porque eu fiquei depressiva, uma depressão profunda, em cima de uma cama, por muito tempo. E se você não vender nada disso, como é que vai ser na sua cabeça? Se eu não vender nada?
Eu... É pijama infantil? É, Só infantil? é de criança. Bebê até a idade tem de 6, 7 anos. Se você não vender nada, vamos tratar isso aí. E aí? Se eu não vender nada nesse momento, aqui, não conseguir, eu vou continuar alavancar isso e vou vender. Não. O que a gente fez agora foi, eu me desconecto disso. Você está carregando essa mala aí como se fosse um corpo, um defunto. Certo? Certo. E você está muito grilada, porque desde 2016 você está com essa mala aí. Você está há 6 anos carregando esse trem. 2016, 3 anos. Eu estava totalmente desconectada. Você falou que tem 20 mil de mercadoria, presta atenção. Vamos aprender a liberar essa energia. Você está, desde 2016, nós estamos em 2023, vai para 7 anos. 20 mil de mercadoria, dividido por 7 anos, dá 2.857 por ano, dividido por 365. Você está presa por causa de R$ 7,82 todo dia. Por causa de uma mercadoria dessa. Isso é justo? Quantas pessoas matam a outra por causa disso? Quantas pessoas deixam de prosperar por causa disso? R$7. Sabe o que eu sugiro? Eu sugiro o seguinte: você está com essas malas aí, eu não sairia com elas de dentro do auditório. Eu abriria isso aqui. Quem quiser dar o que eu faria isso só para ir embora. Abre esse negócio aqui, vamos fazer uma feira. Você vai pegar essas malas, vai pôr aqui. Se ninguém tiver compaixão de você e nada, eu vou doar esses trem amanhã cedo. Mas se alguém tiver compaixão, cada um sai do seu lugar e deixa, põe uma caixa bem ali, alguém coloca qualquer dinheiro para você. Se não der, não deu, vira as costas e fala, não quero saber disso mais. Vai lá atrás, alguém pega o Pix dela aí você vai arrumar um problema. Acho que tem gente em casa que vai te ajudar. Aí te manda o Pix, aí te manda uma mensagem, você vai liberar seu WhatsApp, aí se ninguém te ajudar também, deixa eu te falar, doa esse trem, vai embora. Ótimo. Libera, porque você fez isso, essa desconexão. Ele vai pegar seu Pix aí, você coloca o Pix aí para mim dela no YouTube, eu quero que você faça essa cena agora. Pega essa mala, alguém aí que tem a compaixão de libertar ela desses trem. Pega essa mala e põe aqui como se fosse uma feira. Nós vamos fazer ao vivo isso aqui. Pega essa mala dela aqui, abre aqui, por favor. Nós estamos na feira, ela aqui em cima, coloca aqui. Ela está carregando uma mala dessa. Você está carregando mágoa, está carregando dívida. Vamos trabalhar. 2 malinhas. Já pegou o Pix ou não? Lança o Pix dela lá. Pode colocar tudinho aqui, ó. Como é que faz para prender uma vida dos outros? O que é isso aqui? É trocador isso aqui? É trocador. Trocador. Eu vou comprar esse trocador aqui, ó. Vamos trocar a dor. Vou pagar aqui, ó. Dê minha carteira. É R$69. Está certo o preço ou é mais caro? Ô senhora, posso pagar com o dinheiro da Turquia? Pode. Pode, eu vou te dar, porque você não consegue trocar em lugar nenhum aqui no Brasil. Toma aqui, ó. Tá aqui um preço de R$69. É 69? Toma aqui, ó. Vou pagar 100. Vem cá buscar, você já vendeu o primeiro. Se não der certo o resto, interessa. Toma. Vou comprar mais um aqui, ó. Vou comprar mais um trocador. Toma aqui mais 100 aqui, ó. Toma. Esse aqui, ó, é 50 lira turca. Não sei o que você vai fazer com isso, mas eu vou pegar um negócio desse aqui, ó. Isso aqui é o quê? É um pijama de menino? É. Quanto que vale isso aqui? Esse aqui não tá com preço, tá? Sabe nem o preço do negócio. 25. 25? Então tá paga aí já, viu? Tá pago. Já te dei 200 e eu peguei mercadoria em valor de 130, daí te dei 50 lira turca, que não vale quase nada. Vocês sabiam que eles estão com a maior inflação do mundo? Tá com a maior inflação do mundo, empatado com a Argentina, um negócio assim. Seguinte, o que eu queria que vocês fizessem agora?
Vocês conseguem dar uma ajuda aqui e levar esses trem embora para nós? Tipo, como se fosse um símbolo para todos nós, que a gente tem que desocupar as coisas. Cata assim, ó, pega rapidão, faz o Pix para ela. Cada um pega e fala, nossa, toma aqui R$100, R$50, acaba com isso aqui para mim. Ó, o Pix na televisão, quem quiser só ajudar, resolve. Pode vir aí, vamos resolver na palestra. Vai lá, pega aí. Só ajuda com o preço aqui, minha filha, ó. Pode, vocês podem fazer o que quiser. Eu só quero que esse trem vaza daqui. Isso, a feira. Vocês não têm compaixão não? Vocês aí não tem R$50 para vir aqui buscar? Ó, esse Pix é dela. Você que tá aí fala, filho, eu vou pagar você só para você largar esses trem aí. E o combinado é o seguinte, como é que você chama, moça? Como é que ela chama? Fabiola. Olha aqui, Fabiola. O que eu quero que você entenda é que um monte de gente vai te ajudar lá, manda o Pix, eu quero que você pegue a roupa que está lá dentro do carro, está longe o carro? Hã? Então, você vai pegar e se não vender, você vai doar, eu não quero saber disso nunca mais, tá bom? Tem alguém aqui que tem uma sabedoria de separar o que é de menino e menina para parar com esse trem aqui que está demorando vender esses negócios? Por isso que eu não gosto de coisa tradicional, demora demais para vender. Separa aí. Eu já gastei meu dinheiro da carteira todo. Cadê o Pix dela? Fabiola.carla@hotmail.com. Vamos ajudar ela. Tem gente que está olhando preço ainda, pichincha. Pelo amor de Deus, gente, resolve. É o seguinte, enquanto você está vendo essa feira aqui, é o seguinte. Separa aí, ó. Cadê os staffs? O staff serve para isso também. Ô, staff, vem cá. Separa aqui, de menino e menina. Vem cá, por favor. Ajuda a separar aqui. Tem um pessoal que não levanta, tem que fazer delivery. Vai lá levar para eles. Vai pegando e levando, porque eles vão ficar constrangidos aí. Filma bem o rosto. Isso. Vai lá, ajuda lá. Nós vamos acabar com isso aqui, porque nós estamos resolvendo o problema de uma pessoa e esse problema vai potencializar, não resolver do monte de gente. Chegou mais uma mala? Vai vender as malas também. Quem quer comprar mala? Bora, bora, bora. Quem quer vender? Vamos. Imagine isso aqui acontecendo na sua vida, você resolvendo as tretas, mano. Você tem que estar no lugar certo, na hora certa. Não vai ficar uma unha para trás esse ano, nós vamos resolver tudo. Bora, chegou mais roupa aí. Beleza, vamos vender. Quem que quer levar um babador? Vocês que ficam pagando pau pros outros, compra um babador aqui, ó. Ó, vocês que ficam admirando gente famosa, compra um babador. Cadê? Separa cadê os staff, gente? Separa aí rapidão. O problema de coisa tradicional é que precisa de mão de obra, rápido, não tem tecnologia que salve isso aí não. Olha os babador aqui, ó, R$32, ó. Tá desde 2016 guardando isso aqui, ó. Um monte de criança babando na roupa, não faz sentido isso. Pelo amor de Deus, cadê os babador? Levanta aí, babador, para quem quer comprar babador. Vamos, me dá os babador, cadê os trocador? Bora. Que mulher, essa mulher tem fé. Ó, mais babador aqui, ó. Quem que é o babador? Aqui, ó, compra o babador. Vai. É o seguinte, olha a chinela, a pantufa, que tem mais bom. Seguinte, ajuda aí alguém a ser o caixa com ela aqui, ó. Já vai pagando o Pix, só pagar o Pix lá, ó. O Pix está no telão aqui, ó. Vocês que demorar a comprar aí, vai ficar sem o produto. Tem uns chinelos aqui da hora, ó. Essas chinelas aqui é da hora. Ó a chinela aqui, ó. Ao invés de ser R$44, pode pagar 50% de desconto. Vamos, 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 vamos. Vamos, mostra pro povo aí, ó. Tá acabando já. Dica que eu dou para vocês, ó. Quem tem filho pequeno? Alguém levanta a mão aí. Não compre para os seus filhos. Vem cá vocês e compra para o filho dos outros. Rapidão, aprende essa técnica. Isso, vamos lá. Isso aqui é feminino, ó. Isso aqui, ó. Isso. O povo gosta de um bazar. O negócio é incrível. Bora, os babador já acabou. Não adianta vir buscar babador, não. Cuidado aí.
Concentrou gente demais aqui, ajuda a arrumar isso aqui, ó. Pega o que é feminino aí e põe pra cá. Vamos separar os produtos. Você quer de alguém? Ó, pode levar, não precisa olhar número não, doutor. Tem poeiro, tem um cliente querendo poeira aqui, ó. O que é isso aqui, meu Deus do céu? Calça de gestante, vamos lá. Você que quer engravidar, ó, tá aqui, ó. Você tem que começar, você tem que ir pela fé, compra a calça. Olha, lençol. Meu Deus, como que a pessoa consegue segurar isso aqui, mano? Desde 2016, é possível. Menino, separei os trem que é de menino. Separa esses produtos ali, ó. Isso aqui tá longe do público. Pega todos os sapatos para ali, ó. Ó o sapato aqui, ó. O sapato tá bem aqui, ó. Bem aqui. Pega pra cá. Põe aí, arrumadinho o sapato. Cinta, ó. Tem cinta barata aqui, olha isso. Aí, os sapatinhos estão tudo aí, ó. É tudo feminino esse sapato? Roupa, babador, acabou. Agora tem mais um. Mais um babador aqui, ó. Quer babador não, filho? Babador aqui, ó. Cinta, olha que trema bom. A cinta é aqui no estoque, ó. Põe a cinta aqui, ó. Primeiro, coisa bagunçada não vende. Vocês têm que separar os produtos. Pablo, eu tô assistindo essa maluquice aí. O que é isso? Isso aqui é o seguinte, é como libertar uma vida que está presa dentro de uma mala. 6 a 7 anos a pessoa está presa porque o negócio dela deu errado e ela carrega essa mala, tipo um defunto com ela. Isso aí chama-se correr atrás do prejuízo. Sabe o que é correr atrás do prejuízo? Largar seu barco e nadar. O rio já levou, moço. E aconteça o que for, ajuda aqui, tenha compaixão disso aqui, não é possível. Ó, paga em dinheiro aqui, ó. Esses produtos aqui é meu, ó. Já comprei. Aqui, ó. Já comprei e paguei para ela em dinheiro, tá gravado. Tem uma cinta modeladora aqui, filha, você não quer não? Babador tem 4, essa cinta aí, não, veste ela aí para o pessoal ver. Separa os produtos. Tem alguém assim que tem coragem de arrematar, levar tudo? Não, só para doar para os outros? Alguém? Alguém? Quanto? Põe aí uma enquete aí no YouTube para mim. Põe uma enquete aí. Coloca assim, ó. Você tem coisas para liberar na sua vida? Coloca aí as opções. Tenho muita coisa parada. Põe uma enquete dessa aí e inventa as alternativas aí para mim. Separa aí. Pode fazer. Pega aí o microfone. Pega o microfone. Vocês estão assistindo até agora? Deixa eu pedir para você fazer algo enquanto está acontecendo isso aqui, ó. Libera a energia da sua vida, dando certo ou dando errado, e toma uma decisão de viver o novo. O novo não dá para carregar essas coisas. Isso aqui é um retrato de muitos empreendedores no Brasil que fica preso. Como é que não vende o trem? Ó? Como que faz para não vender o negócio? E fica carregando isso. Silêncio aqui no auditório agora. Selecione quem quer comprar alguma coisa e deixa aí que ela vai se livrar disso aí. Presta bem atenção. O que precisa ser feito para você prosperar bem rápido? Solta o passado e deixa ele no lugar dele. Você imagina a cara dessa mulher com essas duas malas. Eu pensei que ela estava chegando lá da Venezuela, de mudança. Ela está com coisa de 2016 guardado. Eu lembro, quando eu fui para a empresa do meu sogro, quando não vendia, ele não baixava R$1 no preço e guardava para o outro ano a mercadoria. Aí a gente falou, nós não vamos guardar mais mercadoria. Não vendeu, nós vamos baixar o preço no Natal. Aí eu lembro, no primeiro bazar, vendendo roupa barata, vendeu tipo assim, R$1 milhão. Aí ele via, ele queria bater em mim e no meu cunhado. Ele falava, vocês não sabem o preço dessa roupa para vender isso. Eu falo, o preço de vender uma roupa barata é o preço de você não acertar na hora de fazer a roupa.
E agora você vai ver a sabedoria que nós vamos ganhar. Nós vamos pôr esse dinheiro dentro do caixa e nós não vamos ficar fazendo um monte de roupa que um monte de gente fica mandando fazer. Nós vamos ser assertivos nisso. E ano após ano a gente ficou cada vez mais assertivo. Por isso você tem que liberar o que está pesado. Por isso que você tem que se posicionar. Por isso que você precisa absolutamente se posicionar. Porque isso aqui, ó, é R$7 por dia na cabeça dessa mulher. Essa mulher está doida com isso. É o seguinte, cadê a Fabiola? Vem cá. Traz essas malas aí, você não vai voltar com nada disso aí. Essa é emprestada? Tá, emprestada deixa, a outra é sua? Você lembra do combinado que eu fiz com você? De desconectar. Então é o seguinte, você pode olhar na sua conta aí que tem um monte de gente fazendo Pix. E o combinado foi claro. Ou vende, ou doa. Por quê? Porque isso está te fazendo mal. Você imagina, você repetindo isso o tempo inteiro. E as roupinhas não é feia, as roupinhas é bonita. Só que o que acontece? Você ficou presa nisso. Então, eu vou fazer agora. São 22 horas e 59 minutos. Tem 1 minuto para resolver esse problema aqui. Que jeito que você vai resolver? Fabiola, tem 1 minuto para você resolver. Para dar 11 horas da noite. Alguém mais quer comprar? Não quer comprar? Acabou. O que você faz agora com isso? Junto e o quê? Para doar. Vamos fazer diferente? Vamos perguntar quem conhece criança que pode receber doação. Levanta a mão aí. Certo? Só que é você que tem que fazer. Eu já te dei uma dica agora. O que é melhor do que dar na mão de alguém para alguém ir lá doar? Pergunta quem pode doar amanhã. Não é para depois da manhã, não. Amanhã, certo. As pessoas que podem doar. Não é para você se beneficiar disso. É para doar. Porque nós vamos liberar a energia dela. Certo. Certo? Ela já recebeu o Pix dela, recebeu os pagamentos dela, fez tudo. O que eu tinha feito antes com ela? Solta isso. Por que a gente precisa fazer isso? Senão nós não vamos prosperar. Por que eu, mesmo sendo jurista por formação, nunca processei uma única pessoa? Porque eu não tenho tempo para parar de prosperar, eu estou prosperando o tempo inteiro. Deu errado, ajusta e vai embora. Então é o seguinte, quantos podem doar amanhã? Não é a segunda-feira, amanhã é domingo. Quantos podem? Levanta, vem aqui e pega. Ela que vai autorizar, você fala. Vai. Se desapega dessa coisa. Eu autorizo, vocês que têm crianças que precisam, pode estar aqui aberto para vocês pegarem e doar amanhã para essas crianças. Não é depois da manhã, é amanhã. Liberei tudo isso aqui da minha vida, desbloqueei. Novo começo para minha vida. Pablo, gratidão. Você não sabe o quanto eu mentalizei e orei e pedi ao Senhor por esse momento. Eu tinha feito uma cartinha e tinha entregado para o Marcos. Falei, pode levantar aqui e já pega para doar. Já pega, pode vir pode aqui. Pegar, os que podem, que pode conhecem pegar criança aqui para vocês pequena, doarem. Eu não vou carente, levar. Que vai doar. Pega. Nada. O Pix dela é Pix e-mail. Fabiola.carla com K. @hotmail.com. É só pôr o e-mail. Para ele? Pode pegar. Pablo, ela está falando. Você quer falar para ele? Tinha um rapaz aqui com uma criança do meu lado e ele é venezuelano, o filho dele teve câncer e ele tem um ministério dentro do GRAC, aqui em São Paulo, para fazer, ele ajuda as crianças, ele está desempregado e ele pode fazer também isso aí, levar isso, assistência para ele. Pode pegar aí e levar. O que a gente está falando. Como é que é? Oi? Pode mandar para ela mesmo, tá? É. Você vê que interessante. Nem para doar o povo levanta para pegar. Você vê que doido. Como é que está o mundo? Você sabe o que acontece? É que quando você vai entrar numa viagem nova, a mala da última viagem não serve. Aquilo que trouxe você até aqui não vai te levar até lá.
A parada podia ser a superação em vender tudo e lucrar, mas não, tem coisa que tem que soltar. Tem coisa que tem que só liberar. Eu faço um desafio para todo mundo que está assistindo. Pega 20 peças suas aí de roupa e doa. Meus filhos falaram, nós vamos chegar nos Estados Unidos, eu quero esse brinquedo. Fechou. Se não doar esse mesmo tanto de brinquedo aqui, não vai ganhar lá. Mas qual que eu vou doar? Não me interessa, não quero brinquedo ruim nem quebrado, quero só brinquedo top. Vocês querem o brinquedo top ou os meia boca? Quero os top, então vai doar os brinquedos top. Então sugiro que você pegue 20 peças suas e dê um limpa no seu guarda-roupa e doe. Sabe por quê? Para ter mais energia disponível. Você precisa disso. Pega aqui os meus 3 aqui, ó. Mesmo pagando, alguém doa para mim, por favor. Obrigado. Sabe o que acontece? Fala todo mundo assim comigo, ó. Eu preciso deixar as malas do passado. Fala assim, as mágoas do passado. Fala assim, eu preciso higienizar o meu cérebro. Fala assim, eu preciso de energia para prosperar. Carro precisa de energia para andar, uma casa precisa de energia para funcionar, o ser humano precisa de energia, a alma precisa de energia, o espírito precisa de energia. Tudo que se move precisa de energia. Você quer energia? Se livra disso. Se livra disso. Sabe o que é o mais interessante? Eu já tive a síndrome de Deus. Por um triz eu não comprei, sei tudo dela. Mas vocês precisam de saber resolver as coisas. Seria muito fácil eu sair resolvendo. Eu já fiz um monte de vezes isso. Eu queria que a novela dela terminasse melhor, mas é desse jeito, quando você se ferra, o negócio tem que terminar ruim mesmo. Mas você tem que soltar. Direto eu fico assim, eu vou dar uma casa para essa pessoa. Não, é melhor dar instrução para ela. Sabe o que você tem que entender? A vida é feita de decisões. Ela falou com a boca, mas não estava fazendo com o coração. A mala estava do lado. Um tanto de gente fala que vai prosperar, mas a mala fica amarrada, como se fosse uma bola de ferro. E a pessoa não prospera por causa disso. O que você precisa entender é o seguinte: tomou uma decisão, não interessa o que passou. O que passou já era. Fala, eu vou viver e acabou. Não, mas e o prejuízo? Eu estou correndo atrás do prejuízo. Larga de ser louco. Prejuízo já desceu o rio. Você vai largar o barco para correr atrás disso? Continua remando, subindo. Quando você começa a prosperar, troca o remo por motor. Depois você prospera, coloca um motor mais potente. Quando você prosperar, põe 2 motores. Mas não pare de subir até na fonte. Essa mala representa muita coisa. Tem mala até emprestada dos outros, atrapalhando a vida dos outros. Carregando isso desde 2016. Pelo amor de Deus, quando você vai sair dessa culpa, dessa condenação, desse medo, dessa insegurança, dessa necessidade de aprovação? Quando você vai sair disso? Esse é o grande lance. Os que prosperam não andam com malas do passado. Eles andam com a visão do futuro e não precisam de mala para carregar a visão. Precisa de um coração correto, andando naquilo que o Senhor chamou. É isso que você precisa. Deixa essas coisas para trás. Fala assim comigo, fecha os olhos. A partir de hoje, vamos ficar de pé, vamos fazer o boot que eu já vou embora, que eu tenho que correr. Respira fundo. Sobe aqui, Fabiola. Vamos fazer o boot aqui do meu lado. Liga as luzes do palco aí. Eu quero que vocês prestem atenção na cara dela, se ela não está mais leve agora. Presta atenção na energia. Tem muita gente agora assistindo que está depressiva. Era só soltar as malas. Joga isso no rio. Vendeu mais barato, não deu, joga, vai embora. Perdeu, acabou, vamos embora. Nós precisamos prosperar. O que nós precisamos é avançar para o alvo. E se alguma coisa está pesando, solta no rio. Fala assim com a sua boca: eu jogo para fora do barco tudo que não for necessário no cumprimento do propósito.
Fala assim: eu não dou o meu coração em coisas. Fala assim: o meu coração é para as causas eternas. Então fecha os olhos. Fecha os olhos. Pai, a Ti nós rendemos graças porque o Senhor é bom e sempre nos ouve. Obrigado pelo Seu amor, pela Sua graça. Obrigado porque o Senhor, para nos salvar, teve que perder algo, perder a própria vida aqui na terra. O Senhor teve que passar uma vergonha que você não precisava, mas sempre para ter glória tem que ter um sacrifício. Sempre para construir algo tem que destruir em outro lugar. Sempre para tomar uma decisão tem que abrir mão da condição, dessas malas nojentas da vida. Em todo o tempo, o que nós precisamos é soltar o passado, mirar no futuro e governar no agora. Então no dia de hoje, nós vamos renegociar todas essas dívidas, que sejam financeiras, almáticas, emocionais, que sejam com pessoas que não ouviram a mensagem que está no nosso coração, e nós vamos prosperar muito. E não só pagar essas dívidas, mas nós vamos governar para que outros possam viver. No dia de hoje, nós abrimos o nosso coração para o novo. Nós arrumamos energias, liberando coisas do passado. Agora nós vamos prosperar, porque a energia foi liberada. Fala assim com a sua boca: agora eu tenho energia para prosperar. Fala assim: eu desconecto todas essas coisas que me prendiam no passado. Fala assim: a partir de hoje eu me conecto com uma visão da eternidade. E a partir de agora eu vou percorrer novos caminhos. Vou me conectar com novas pessoas. Eu vou acessar novas ideias. Eu vou tomar novas ações. Eu vou viver novos resultados. Fala assim: a partir de agora eu entro num nível de transbordo absurdo. Fala assim: depois de hoje, a única coisa que eu continuarei devedor é o amor pelas pessoas. Respira fundo. Mentaliza uma energia nova vindo do céu sobre você, porque agora você tem a energia que dá conta de absorver isso aqui na terra. Nos céus e na terra, tudo funciona à base da energia. A oração é uma energia, a ação é uma energia, o resultado é uma energia, e de energia em energia você vai cumprir aquilo que Ele te chamou. Respira fundo. Fala assim: para viver um novo tempo, eu abro mão da minha condição. Eu tomo decisão. Eu vou cair para dentro daquilo que Ele me chamou. Custe o que custar, a que preço for. E a minha casa vai servir o Senhor. A minha casa vai experimentar a prosperidade. Fala assim: eu sou exponencial. E ai daquele que se aproximar de mim. Todos serão prósperos. Respira. Esse é o novo tempo. É tempo de prosperar, é tempo de avançar. É tempo de deixar as coisas que para trás ficam e avançar para o alvo, para atingir a soberana vocação que há em Cristo. É isso que você vai fazer. Então nesse tempo agora, eu quero que você se conecta naquilo que Ele te chamou. Novos caminhos, novas pessoas, novas ideias, novas ações e novos resultados. Não tem outra coisa para você fazer, só fica fazendo isso. O que você quer falar agora, o que você está sentindo? Muito leve. É algo assim que é surreal.
difícil até de expressar, como se eu tivesse algemada. Minha mente, meu coração. Eu estou me sentindo muito leve, livre. E no meu coração, hoje eu já entendo mais ainda o meu propósito de vida, para alcançar vidas que estão passando pelas mesmas coisas que eu passei. De várias situações de traumas que me deixou por um tempo em cima de uma cama. Fibromialgias, doenças psicossomáticas e tomando tarja preta por muitos anos. Eu tomava 18 comprimidos por dia. Medicamento para acordar, medicamento para manter o dia, medicamento para o pânico, crise de pânico, TAG e medicamento para dormir. Eu era movida assim, mas o Senhor me curou. E eu de estar aqui é um grande milagre. E vou transbordar. E muitas vidas, é alcançar muitas vidas para o Senhor. Em todo sentido, porque a perca foi, não falo, material é coisas assim que você trabalha, você busca e você conquista de novo. Mas foi um bloqueio de várias situações da minha vida, várias percas da minha família. Devido a esse negócio, eu cheguei por situações, eu cheguei ao divórcio. É o que mais foi difícil para mim. Mas, graças a Deus, eu estou ressignificando. Hoje eu sou outra pessoa. E daqui eu vou seguir, e esse ano vai ser o ano de gestão. Hoje, a partir desse momento, eu vou conseguir governar a minha vida, o autogoverno, e alcançar outras vidas que precisam ser alcançadas. Fabiola, meu Instagram, @fa.correrparagovernar. Foi durante essa mentoria, eu não tinha Instagram, Pablo, foi durante a mentoria do SPR. Como você queria vender sem Instagram, minha filha? Por isso que essas balas tá cheias desde 2016, velho. Do Instagram você aí vende rapidinho, velho. Eu não tinha rede social. Eu era totalmente bloqueada em muito sentido, eu não tinha rede social. Eu não tinha... Eu até abri um para colocar em questão da mercadoria, mas eu fui ousada, falei, tia... Essa é minha tia Maria. Ela é uma bênção na minha vida. Eu não tenho mais a minha mãe aqui nesse mundo, mas ela é como se fosse uma mãe para mim. Obrigada por acreditar, orar e entrar nessa viagem comigo. 15 horas de viagem, nós viemos para a formatura do SPR. E falei, tia... Nós vamos nas palestras durante esse dia. Amanhã a gente está indo embora de madrugada. Mas foi um novo começo, e foi uma ousadia, e foi através mesmo de Deus, a da sua vida, Pablo. Foi um despertar. Minha tia também acompanha, e ela falou assim, um dia, a primeira vez que ela viu que eu estava assistindo lá em casa, ela falou assim, nossa, mas ele é muito sábio, ele explica a palavra de uma forma assim que eu não vi, não foi, tia? E eu sei que juntas nós vamos alcançar muitas vidas. Obrigada. Gratidão, Pablo. Ela quer falar só um negocinho. A senhora quer falar? É uma coisinha?
é o seguinte, essa moça é um exemplo de superação. Eu acompanhei momentos assim terríveis na vida dela. Ela ficou de uma forma que ela não conseguia nem se equilibrar. Nem se equilibrar. Eu tinha a chave da casa dela, do apartamento, e eu chegava, entrava, ficava lá, arrumava café da manhã, arrumava almoço, e ela não abria a porta, não se levantava. Não dá nem para comentar a forma que ela ficou. Teve momentos do bombeiro chegar lá, quando eu não ia para lá, teve que arrombar a porta, né, para tirar. Então, ela ficou numa situação terrível. E tem coisas que eu não tenho a permissão dela, não, né, para falar que aconteceram. Então, ela é um milagre, é um exemplo de superação. Mas assim, ela nunca deixou, embora não tivesse força, ela nunca deixou de buscar a Deus, de crer. E eu sei, eu estava dormindo, era 3 horas, era qualquer momento, ela mandar foto para mim, que não queria mais viver com arma apontada para ela, e eu falava com autoridade, sabe? Eu falava, minha filha, você não é dona da sua vida. Foi momentos assim. Então, eu me emociono ao vê-la assim, superando, porque ela não tinha, ela falava que não tinha razão para viver. Né? Parabéns, sendo essa tia, moça linda, eu agradeço a Deus. Energia na vida dela. Uma salva de palmas para essa tia aí. Ó, se não tivesse aqui, ó, eu vou pedir só um favor. Quanto que tinha na sua conta antes de mexer com isso aí? R$52. R$17.121,18. É o seguinte, mostra aí, ó. Deixa eu ver se tem alguma informação sua aqui. Não, só para não pegar alguma informação sua aí, ó. Tá, olha aqui, ó, nessa aqui. Você mesmo segura lá na câmera lá. Tinha R$52, agora tem isso aí, ó. Eu vi o tanto de gente que doou R$1, R$10. Você imagina. Esse é o prêmio, e eu quero agradecer vocês que estão em casa, alguns aqui talvez que fizeram. Quero agradecer você porque você premiou o desapego. Isso é um prêmio. Então ela tinha R$52 na conta. Agora tem 17 mil. E eu quero falar algo para vocês. Quando você desapega, olha lá, 17.198,18. Mostrou na tela ali, ó. Sabe o que acontece? Quando a pessoa desapega, eles não compraram o produto. Eles mandaram um pix porque eles viram. Ah, você está presa nisso aí? Ah, você vai soltar? Então toma o prêmio. A energia sempre vai ser recompensada. O que eu quero que vocês entendam é o seguinte. A vida não é feita de condição. Condição vai afundar você. Sua tia acabou de entregar uma coisa aqui. Você chegar a colocar a arma na cabeça. Falar que vai tirar sua vida. Não sei se vocês sabem, é um pacto na televisão e em jornal. Eles não falam de suicídio, que senão estimula o dia inteiro o suicídio. É um dos assuntos mais delicados que existe. É uma das causas mais poderosas de morte no mundo. O que eu quero falar para todo mundo que está assistindo. Você vale muito você tirar sua vida. A sua vida ruim do jeito que está, dá para resolver ela muito rápido. E ajudar muita gente a sair do buraco. Por favor, não desista de quem você é. A fase ruim vai passar, assim como a boa também vai passar. E a vida é feita de altos e baixos. É assim que a topografia, é assim que a energia. Só que nos dias maus, é o dia que você é conhecido. O Salomão falava o seguinte, é na crise que se conhece os fracos. Na bonança você não conhece ninguém. Mas no dia ruim você conhece. Que bom que você resistiu. E agora você sai com um chamado aqui. Antes você estava ocupada demais com as roupinhas de 2016. Agora você está livre para prosperar. Sabe o que é o mais interessante? É que a repetição que ela fez abriu espaço. Mas enquanto você não abre mão daquele negócio, aquilo vai ficar te atormentando.
Algumas pessoas não estão prosperando porque foram abusados. Foi abusado por 5 minutos, mas tem 50 mil horas que não para com esse abuso. Tem que liberar o perdão, estando certo ou estando errado. Tem que se soltar. Então, o que eu falo para cada um de vocês, se joguem na vida que o seu coração está chamando vocês. É o seu coração que está falando. Pode ir, vai. Então, só para vocês entenderem, se quiserem doar, fica à vontade para doar. Se não quiser, já é o suficiente, porque não era nem para ela receber, era só para ela soltar, ganhar energia e prosperar. O que você tem que entender é o seguinte: tudo o que acontece com você vai ser usado na obra, o tempo inteiro. Não entenda diferente disso. Se é uma perseguição, se é calúnia, se é difamação. Antes eu importava tanto com o que os outros falavam, hoje eu já entendo que é só lenha para a caldeira esquentar. Se é bom, se é ruim, vai pôr fogo do mesmo jeito. Eu não sou insensível com elogio. Eu não fico desconectado de forma alheia de qualquer crítica. Para mim os dois servem para a mesma coisa, esquentar a caldeira. Marçal, se está vindo crítica e está vindo elogio, é porque a caldeira tem que esquentar mais. É só isso que eu entendo. Os dois para mim têm o mesmo peso. Não me curvo para elogio e não paro para crítica, porque quem depende de elogio vai cair na primeira crítica. É por você não me ver doente, porque eu não fico dependente do que você acha e nem do seu elogio. Elogio é para frente e crítica é para trás. Eu estou no agora. Lembra disso. Elogio eu libero para frente. Vai lá, transborda para os outros. E crítica eu deixo para trás. Já foi, eu venci isso aí. Então eu determino na vida de cada um de vocês. Soltem as coisas que estão impedindo vocês de prosperar. Tamo junto. Até depois do fim. Parabéns. Viu? Gente, obrigada por cada um aqui que me ajudaram e que estão em casa. Deus abençoa cada um. Vou olhar aqui. E que o Senhor multiplique infinitamente mais na vida de cada um. E cada um possa transbordar para com outras vidas. E só dizer, Amanda, a mamãe te ama muito. Estou aqui por Deus e por você. Ô, Diego Neves, vem cá rapidão. Ela vai abrir a conta aqui a última vez. Olha lá, alguém fez R$10,10. Abrindo a conta. Tem R$22.224,81. Mostra lá. R$22.224,81. Seguinte.